Ó glorioso São Bento, servo fiel de Cristo e guerreiro da luz, hoje me coloco em tua presença, com o coração humilde e a alma aberta, buscando refúgio sob o poder da Santa Cruz que carregaste com tanto amor. Tu, que foste chamado por Deus para ser sinal de vitória sobre o mal, vem agora em meu auxílio, pois o peso das batalhas da vida se abate sobre mim e eu necessito da tua proteção. Na serenidade do teu olhar, São Bento, reconheço a força que vem da fé, a autoridade que vem da obediência e a luz que brilha quando o coração se entrega completamente a Deus. Eu te invoco, Santo Patriarca, para que se levante em meu favor o estandarte da cruz, e que por meio dela todas as forças que me cercam e tentam desviar-me do caminho da graça sejam dissipadas. Tu conheces, São Bento, os caminhos por onde o mal se infiltra, as palavras que ferem, os pensamentos que aprisionam, os medos que paralisam, as tentações que seduzem e as correntes invisíveis que tentam me afastar da vontade de Deus. Por isso, invoco agora o poder do teu nome, unido ao nome de Jesus Cristo, para que toda sombra que tenta obscurecer minha vida seja iluminada pela luz da cruz. Santa Cruz do Senhor, sede minha fortaleza. Sinal sagrado de vitória, ergue-te sobre mim e sobre a minha casa. Afasta de mim os inimigos da alma, as ciladas do maligno, as palavras de maldição e as energias que não vêm de Deus. São Bento, santo exorcista e defensor dos aflitos, vem à frente das minhas lutas, empunha o estandarte da fé e faz com que o inimigo retroceda. Que nenhum feitiço, inveja, praga ou maldição encontre abrigo em minha vida, pois hoje me coloco sob a sombra da cruz e declaro: a cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs, é mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. Enquanto essas palavras ecoam no profundo da alma, sinto o peso das correntes se desfazendo, os medos se dissolvendo e uma paz misteriosa descendo sobre mim. É como se o próprio Cristo, através das mãos de São Bento, estendesse sobre mim o manto da libertação. Senhor Jesus, por intercessão de São Bento, purifica-me de toda impureza espiritual. Lava com teu sangue todo o pensamento que me prende ao passado, toda lembrança que me faz sofrer, toda palavra que me feriu e ainda ecoa em minha mente. Que cada célula do meu corpo, cada batida do meu coração e cada sopro do meu espírito sejam agora renovados pela presença viva do teu amor. São Bento, mestre da oração e do silêncio, ensina-me a não temer o mal, mas a enfrentá-lo com serenidade. Dá-me o discernimento para reconhecer as armadilhas espirituais e a coragem para combatê-las com fé e humildade. Ensina-me a fazer da cruz não um símbolo distante, mas um abrigo constante, que em cada luta eu recorde que Cristo já venceu e que sua vitória também é minha. Ó Deus eterno, que concedestes a São Bento o dom de expulsar o inimigo e libertar os oprimidos, derramai sobre mim a mesma graça, que ao pronunciar o teu nome e o nome do teu servo fiel, toda influência do mal se desfaça,
que as trevas percam força, que as maldições sejam quebradas e que toda energia contrária à luz divina seja dissolvida em teu amor. Senhor, coloco diante de ti cada área da minha vida que precisa da tua intervenção. As feridas antigas que ainda doem, as situações que não consigo resolver, os relacionamentos marcados por dor, os medos que impedem meu crescimento e todos os laços espirituais que me prendem. Toca com tua mão redentora e pela intercessão de São Bento, liberta-me. São Bento, que jamais recuou diante do mal, caminha comigo pelos vales sombrios da existência. Onde houver desânimo, acende a chama da esperança. Onde houver raiva, planta a semente do perdão. Onde houver confusão, traz a ordem do Espírito Santo. Onde houver dúvida, infunde fé. Toca minha mente, São Bento, e purifica meus pensamentos, que nenhum medo me domine, que nenhuma angústia me escravize. Dá-me um coração firme, capaz de crer no impossível, e olhos espirituais capazes de enxergar a presença de Deus, mesmo nos dias nublados. Enquanto o mal se levanta, eu me prostro. Enquanto as trevas sussurram, eu me calo e contemplo a cruz. Porque o silêncio de um coração em oração é mais poderoso do que qualquer grito do inimigo. E neste silêncio sinto o Espírito Santo mover-se em mim, dissipando o medo, acalmando o coração, restaurando a confiança. São Bento, poderoso intercessor, sela com o sinal da cruz todas as portas da minha alma. Fecha as entradas por onde o mal tenta entrar. O orgulho, a inveja, a preguiça espiritual, o desânimo, a falta de fé. E abre com tua bênção as portas da graça, a humildade, a sabedoria, o amor e a paz. Neste momento, coloco diante de ti, São Bento, minha casa, minha família e todos aqueles que amo. Que nenhum mal ultrapasse o limiar de nosso lar. Que as paredes sejam guardadas pelos anjos, que o ambiente seja purificado pela oração e que o inimigo não encontre morada onde reina o nome de Jesus. Ó cruz sagrada, fonte de vitória, grava teu sinal sobre minhas mãos, sobre meu coração e sobre minha mente. Que eu jamais me esqueça de que o verdadeiro poder não está nas armas do mundo, mas na fé que vence as trevas. Senhor Jesus, dá-me, por intercessão de São Bento, a graça de uma fé inabalável. Que ainda que eu caminhe por desertos, eu saiba que tu estás comigo. Ainda que o inimigo se levante, eu confie na tua força. Ainda que o mundo desabe, eu permaneça firme na rocha que é Cristo. São Bento, cobre-me com o teu manto de proteção. Que nenhuma palavra contrária, nenhum olhar invejoso, nenhuma energia negativa possa me tocar. Repreende em nome de Jesus todo espírito de opressão, tristeza e desânimo. Traz de volta a alegria, a serenidade e a certeza de que Deus está no controle de tudo. E quando eu me sentir cansado, São Bento, recorda-me que a oração é o refúgio dos que creem. Que o rosário nas mãos é espada nas batalhas. Que o coração confiante é muralha contra o mal. E que cada suspiro elevado a Deus é um grito de vitória. Assim, no silêncio desta oração, renovo minha aliança com a cruz. Entrego-te, Senhor, meus medos, minhas dores e minhas dúvidas. E digo com fé, a cruz sagrada é minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, e nunca mais retornes, porque Cristo vive em mim e nele está a minha força. Ó São Bento, neste instante em que a alma repousa após a batalha, eu me aproximo de ti, não com medo, mas com confiança.
Porque quem se abriga à sombra da cruz encontra descanso. Quem busca refúgio na fé encontra paz. E quem se coloca sob teu olhar encontra direção. Hoje quero ser curado por dentro. Quero que o poder libertador que emana de Cristo e que tantas vezes agiu através de ti, venha tocar cada parte de mim que ainda carrega dor, medo ou lembrança do mal. Senhor Jesus, tu que és o médico das almas e Senhor da vida, eu te peço que olhes para o meu interior com ternura. Não apenas para aquilo que mostro ao mundo, mas para o que está escondido. Entra nos cômodos da minha alma, onde há feridas antigas, palavras que me marcaram, perdas que ainda me pesam. Lava com teu sangue tudo o que me impede de viver em plenitude. São Bento, servo fiel da obediência e da oração, eu te peço que me ensines a escutar o silêncio de Deus. Porque no silêncio Ele cura, no silêncio Ele fala, no silêncio Ele renova. Quero aprender contigo a não temer o deserto interior, mas a atravessá-lo com fé. Ensina-me que a libertação não é apenas romper correntes visíveis, mas libertar o coração das amarras invisíveis do orgulho, da culpa e da falta de perdão. Liberta-me, São Bento, de todo sentimento que não vem de Deus. Liberta-me do medo de não ser amado, da ansiedade de querer controlar tudo, da tristeza que paralisa a alma. Liberta-me da comparação, do ressentimento, do peso das palavras que ainda ecoam. Liberta-me da necessidade de agradar aos homens e faz-me agradar somente a Deus. Que cada palavra dita nesta oração ecoe como um bálsamo espiritual, dissolvendo o peso do passado e restaurando em mim a leveza da fé. Que eu sinta o Espírito Santo respirando dentro de mim, restaurando aquilo que foi quebrado, curando aquilo que foi ferido, reacendendo aquilo que o medo apagou. São Bento, quando o inimigo tenta lembrar-me das quedas, ajuda-me a recordar a misericórdia de Deus. Quando a culpa tenta me sufocar, lembra-me da cruz, onde toda a condenação foi vencida. Quando o desânimo quiser me calar, recorda-me que o Senhor me chamou pelo nome e ninguém pode apagar esse chamado. Hoje, em tua presença, eu renuncio a tudo que me prende. Renuncio às vozes que dizem que não sou digno. Renuncio aos pensamentos que me afastam da graça. Renuncio aos hábitos que alimentam o mal e enfraquecem o espírito. Renuncio à incredulidade e à falta de oração. E declaro, com a fé que me resta, que Jesus Cristo é o Senhor da minha vida e que São Bento é meu protetor e companheiro nesta caminhada de libertação. Ó São Bento, exorcista dos séculos e amigo dos oprimidos, vem agora interceder diante de Deus por todos aqueles que sofrem sob o peso de influências malignas. Aqueles que sentem a mente confusa, o corpo oprimido, o sono perturbado. Aqueles que vivem sob ataques espirituais, que enfrentam ambientes carregados, que sentem forças invisíveis tentando roubar-lhes a paz. Coloca a tua cruz diante deles, São Bento. Que o inimigo não resista à tua presença e que todo o mal se desfaça na luz do Espírito Santo. Senhor Jesus, por meio da intercessão de São Bento, visita agora cada lar que reza esta oração. Entra em cada casa, toca cada coração, expulsa tudo o que não vem de ti. Purifica o ambiente de toda negatividade, toda inveja, toda discórdia, toda palavra dita em vão. Que a paz, a alegria e a unidade reinem novamente e que a tua presença seja sentida em cada canto. Que todo espírito de confusão se cale,
Que toda força contrária se desfaça, que todo mal seja desmascarado e removido, e que no lugar do medo brote a fé, no lugar da dor brote a esperança, no lugar da raiva brote o perdão. São Bento, ensina-me a arte da libertação interior. Mostra-me que o maior inimigo muitas vezes está dentro de mim, nas dúvidas, nas culpas, nas escolhas erradas. Mostra-me que vencer o mal começa com reconhecer a verdade, que a confissão sincera é mais poderosa do que qualquer exorcismo, porque quem confessa e se entrega ao amor de Deus já venceu. Senhor, liberta-me das palavras que me amaldiçoaram, dos medos que me travaram, das situações que me aprisionaram. Liberta-me de toda maldição hereditária, de toda energia negativa, de todo fardo espiritual transmitido por gerações. Que o teu sangue, Jesus, lave minha árvore familiar e traga bênção onde antes havia dor. Que a tua cruz, Senhor, seja erguida no centro da minha história. E que o teu Espírito Santo transforme tudo em testemunho de vitória. São Bento, abençoa meu corpo, minha mente e minha alma. Que meu corpo seja templo do Espírito Santo e não instrumento de desânimo ou doença espiritual. Que minha mente seja terreno fértil para pensamentos de paz, fé e esperança. Que minha alma viva em constante adoração, mesmo quando o mundo tenta me distrair. Quando eu duvidar, recorda-me que Deus é fiel. Quando eu fraquejar, sustenta-me com tua intercessão. Quando o inimigo sussurrar mentiras, ajuda-me a ouvir a voz da verdade. E quando eu cair, levanta-me com tua cruz, São Bento, e aponta-me o caminho de volta ao coração de Cristo. Ó Senhor, faz-me compreender que a libertação não é um momento, mas um processo de amor, que cada oração, cada lágrima, cada ato de fé é um passo em direção à cura, e que, ao longo desse caminho, São Bento caminha comigo, guardando-me dos ataques, inspirando-me a perseverar, conduzindo-me à tua vontade. Senhor Jesus, liberta-me também do peso do passado, apaga as memórias que me fazem reviver a dor, transforma os traumas em sabedoria, as feridas em compaixão, as perdas em sementes de fé. Que eu não olhe mais para trás com culpa, mas com gratidão, porque cada cicatriz é sinal de uma vitória que o inimigo não conseguiu apagar. São Bento, que viveste em silêncio e penitência, ensina-me o valor do recolhimento. Em um mundo que grita, quero aprender contigo a escutar a voz suave de Deus. Em meio ao barulho das preocupações, ensina-me a repousar em oração. Que minha libertação seja também um retorno à paz, um reencontro com o essencial, a presença de Deus dentro de mim. Senhor, dá-me a graça da serenidade, que eu aprenda a entregar-te o que não posso mudar e a lutar com fé pelo que posso transformar. Que eu aceite os teus tempos, que são perfeitos, e confie no teu plano, que é maior do que o meu entendimento. São Bento, que foste mestre do equilíbrio, guia-me no caminho da virtude. Afasta de mim os extremos da pressa, da raiva e da indiferença. Ensina-me a viver com sabedoria, discernindo o que vem de Deus e rejeitando o que me afasta dele. Que a libertação que hoje recebo se torne vida nova, firme e duradoura. Agora, Senhor, eu te louvo, porque a tua libertação não é apenas o fim de um sofrimento, mas o início de uma nova jornada. Sinto que o teu Espírito Santo se move sobre mim como vento suave, limpando, curando, restaurando. Sinto a tua presença no ar, no silêncio, no coração. E sei que a partir de hoje, nada mais será igual. São Bento confirma esta libertação com o selo da cruz.
Que o inimigo não encontre brechas, que o mal não tenha retorno. Cobre-me com teu manto sagrado, e que onde quer que eu vá, a luz de Cristo brilhe através de mim. E assim, em paz e gratidão, preparo-me para a terceira etapa desta oração, a consagração total. Porque quem foi liberto precisa agora ser selado, quem foi curado precisa agora ser consagrado. E é sob o teu olhar, São Bento, que desejo entregar tudo o que sou a Deus, para que a minha vida se torne testemunho da vitória da cruz. Ó São Bento, após as batalhas e as libertações, chego diante de ti em paz. Já não carrego o peso que trazia, nem o medo que me consumia. O que resta agora é gratidão. Gratidão pela tua presença, pela tua intercessão silenciosa, pela tua fidelidade que ecoa ao longo dos séculos. Hoje, quero consagrar-me inteiramente ao Senhor pelas tuas mãos sob o sinal da cruz sagrada. Coloco aos teus pés, São Bento, tudo o que sou e tudo o que tenho, minhas alegrias, minhas dores, meus dons, minhas limitações. Entrego-te os dias em que o coração se levanta com fé e também aqueles em que se arrasta cansado. Tudo te pertence, Senhor, e eu te dou, por meio de São Bento, a chave da minha vida. Que a cruz sagrada seja o selo da minha consagração. Que onde quer que eu vá, o teu sinal me acompanhe. Que a minha mente pense o que agrada a Deus, que o meu coração deseje o que vem do alto, que as minhas palavras sejam instrumentos de bênção e que os meus gestos espalhem a paz que vem da oração. São Bento, coloca em minhas mãos espirituais o teu cajado, símbolo da autoridade que vem do serviço e da obediência. Que eu aprenda contigo que a verdadeira força está em servir e que a maior vitória é permanecer fiel. Quero viver cada dia como um monge do coração, simples, vigilante, atento à voz de Deus, que fala nas pequenas coisas. Consagro-te, Senhor, a minha mente, para que seja guardada contra enganos e ilusões. Consagro-te os meus olhos, para que vejam a tua presença em tudo. Consagro-te os meus ouvidos, para que escutem mais o Espírito e menos o mundo. Consagro-te a minha boca, para que fale com sabedoria e nunca com julgamento. Consagro-te as minhas mãos, para que abençoem e construam. Consagro-te os meus pés, para que caminhem no teu propósito e jamais se desviem do teu caminho. E consagro-te, sobretudo, o meu coração, este vaso de barro onde colocas teus tesouros. Que ele nunca se encha de orgulho, mas de amor. Nunca se endureça, mas se mantenha dócil à tua vontade. São Bento, protetor das famílias, estende agora a tua mão sobre todos os que amo. Consagro-te a minha casa, cada parede, cada quarto, cada canto. Que o ar que respiramos seja abençoado, que as conversas sejam inspiradas, que os sonhos sejam iluminados por Deus, que nenhuma força estranha ultrapasse nossas portas e que a cruz que colocamos na entrada seja mais do que um símbolo, seja escudo espiritual e sinal de aliança. Senhor, consagro-te também o tempo. Que cada hora, cada dia, cada estação da vida seja usada para teu louvor. Quando o tempo for de alegria, que eu te agradeça. Quando o tempo for de dor, que eu confie. Quando o tempo for de espera, que eu não desista. E quando o tempo for de silêncio, que eu te adore. São Bento, ensina-me a transformar o cotidiano em oração. Que o trabalho seja serviço, que o descanso seja encontro, que a rotina seja templo.
Ajuda-me a viver com simplicidade, a ser luz sem precisar brilhar demais, a amar sem buscar recompensa, a servir sem esperar aplausos. Que o espírito de humildade que marcou a tua vida floresça também na minha. Senhor Jesus, quero consagrar-te a minha história inteira, os começos que não compreendi, os caminhos que não escolhi, as dores que não planejei. Hoje, reconheço que em tudo estiveste presente, mesmo quando teu silêncio parecia ausência. E agora, no recolhimento da oração, percebo que nenhuma lágrima foi em vão, nenhuma espera foi inútil, nenhum sofrimento ficou sem sentido, porque tudo me trouxe até aqui, a tua presença, a tua cruz, ao teu amor. São Bento, coloca diante do trono de Deus esta consagração. Pede ao Senhor que me aceite como sou e que me transforme em instrumento de sua paz. Que eu seja paciente nas provações, constante na oração, forte nas tentações, prudente nas palavras e fiel na esperança. Que o Espírito Santo habite em mim como em um pequeno mosteiro interior, onde cada batida do coração seja um cântico silencioso de adoração. Consagro-te também, Senhor, os que me perseguem, os que me feriram, os que me julgaram sem entender. Não quero carregar mágoas, mas libertar corações. Dá-me, por intercessão de São Bento, a graça de perdoar com verdade e de orar até pelos que me desejam o mal, porque a maior vitória não é destruir o inimigo, mas amá-lo até que se converta. São Bento, coloca a tua cruz sobre as minhas palavras e pensamentos, para que eu jamais use minha voz para ferir, nem minha mente para julgar. Ensina-me a falar menos e ouvir mais, a agir com sabedoria e não com pressa, que a mansidão que brilhou em ti, mesmo diante do mal, se reflita também em mim. Senhor, consagro-te o meu futuro. Não quero mais viver preso à preocupação do amanhã. Entrego-te meus planos, meus sonhos e meus projetos. Se forem tua vontade, confirma-os. Se não forem, transforma-os. Mas em tudo, que se cumpra o teu querer e não o meu. São Bento, que foste sinal de equilíbrio e sabedoria, inspira-me nas decisões. Que eu não me deixe guiar por impulsos, mas pela luz da fé. Que cada escolha seja precedida pela oração e que cada passo me aproxime mais de Deus. Consagro também, Senhor, o meu passado, as lembranças que doem, as palavras que me feriram, os erros que cometi. Hoje eu as coloco aos pés da tua cruz, e com São Bento como testemunha, declaro que não serei mais escravo do que ficou para trás, porque o teu perdão é maior do que o meu pecado, e a tua misericórdia é mais forte do que a minha culpa. Senhor, consagro-te a minha fé. Ainda que ela seja pequena como um grão de mostarda, eu a coloco em tuas mãos. Aumenta-a, fortalece-a, purifica-a. Que eu creia mesmo quando não sentir, que eu confie mesmo quando não ver, que eu persevere mesmo quando não entender. Porque crer é amar no escuro, e é nesse amor que quero permanecer. São Bento, abençoa o meu caminho espiritual. Guia-me nos momentos de oração, protege-me nas distrações e inspira-me na leitura da palavra. Que eu aprenda contigo a orar com o coração inteiro, a silenciar o mundo para ouvir Deus. Que minha oração não seja apenas pedido, mas comunhão. Que ela seja ponte entre a terra e o céu e que minha alma se torne morada da presença divina. Ó Senhor, nesta consagração quero também oferecer-te o que me é mais precioso, as pessoas que amo. Cada uma delas, Senhor, é tua. Toma-as sob tua proteção e cobre-as com o manto de São Bento, que onde houver desentendimento,
haja reconciliação. Onde houver distância, haja reencontro. Onde houver dor, haja perdão. E onde houver silêncio, haja tua voz. São Bento, vigia as famílias que rezam esta oração. Sela seus lares com o sinal da cruz. Afasta o mal, ilumina as decisões e inspira os corações a permanecerem firmes na fé. Que cada família seja um pequeno mosteiro de amor, onde Deus habita e reina. Senhor, consagro-te também os meus dons e talentos, que tudo o que faço, digo ou crio, seja para a tua glória. Livra-me da vaidade e ensina-me a usar o que recebi como serviço. Que o trabalho das minhas mãos seja bênção para os outros e louvor para ti. São Bento, abençoa o meu descanso. Que as noites sejam tranquilas, que os sonhos sejam leves, que a mente se renove na presença de Deus. Guarda-me, Santo Pai, enquanto durmo, para que nenhuma força sombria se aproxime. Que o anjo da guarda permaneça ao lado do leito e que o primeiro pensamento ao despertar seja gratidão. Senhor, ao final desta consagração, quero te louvar por tudo, por cada lágrima que me purificou, por cada prova que me fortaleceu, por cada vitória que me aproximou de ti e por cada queda que me ensinou a confiar ainda mais na tua misericórdia. São Bento, entrega-te agora o selo desta oração, que ela permaneça viva no coração de quem a reza, que se espalhe como luz sobre os que buscam fé e que transforme corações endurecidos em altares de amor. Que o teu nome continue sendo invocado por todos os séculos, como sinal de proteção e fidelidade. E eu, em espírito e verdade, proclamo com fé e gratidão: a cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. E com essas palavras encerro minha consagração, não com medo, mas com paz, porque sei que a luz venceu e que a presença de São Bento me acompanha. A minha alma repousa no amor de Deus. O meu coração se firma na fé e a minha vida se torna testemunho da vitória da cruz. Assim seja. Amém.